Os melhores momentos de Mazzaropi. Casa sua. Opa! Sua casa não é bolinho. Vocês acertaram na loteria esportiva. Mano, você não morre tão cedo. Acabamos de falar em você. Esta é minha irmã, Bárbara. Muito prazer. Igualmente. Eu lembro sempre da senhora no dia de trovoada. Ué, por quê? É? Por quê? Santa Bárbara. Ah, este é Rodolfo, seu noivo. Ah, muito prazer. Muito prazer. Quem é aquela? Sua avó? Não, é mamãe. Bom dia. Bom dia. Este é o senhor Betão, é o pai de Cláudia. É mamãe? Prazer em conhecê-lo. Assim seja. Papai? Muito prazer. Também. Bem, vamos sentar, né? Tenha bondade. É uma grande satisfação. Nem passei por lá. Você sabe, não, no ano de trem, que agora tenho carro próprio. O senhor está fazendo uma pequena confusão. Papai quis dizer que é uma satisfação conhecê-lo. Você sabe que eu desde que fiquei doendo esse ouvido aqui, não escuto quase nada aqui. Vamos trocar de lugar? Porque desse lado eu escuto bem. Ai, ainda é bom que eu estou com essa caixa do centro elevando. Vocês sabem quantas vezes o cachorro vira a roda para deitar? Não sei. Quantas ele quiser. Mas como é o nome da senhora mesmo, dona Coisa? Neuza de Castro Pereira de Souza Lima e Silva. Hoje é bem mais comprido que Pindamonhangaba, né? Quer? Falei besteira? Casa bonita, hein? O que que vocês ricos mais preferem? Casa bonita ou barriga cheia? Geralmente quem tem uma casa bonita não tem um estômago vazio. Como você tá enganado. Olha aqui, velho. Eu passei fome 15 dias para comprar o meu Ford. Agora já estou mais aliviado. Graças a Deus, agora tenho até chofé particular. Chama Bob's. Vocês estão sentindo um cheirinho esquisito aqui? Eu não fui, não. Puxa, mano, o teu sogro é bem simpático, não? Sogro não, vai ser. Nós estamos começando a negociar agora. Mas tá um fedor desgraçado aqui. Há muitos anos que o senhor trabalha no circo? Eu sempre fui de circo. Eu nasci lá, né? Mas tá um cheiro ruim aqui, meu Deus. Dona, tô cismado com o seu sapato. Dá uma olhada aí, pelo amor de Deus. Ei, senhor, me dá licença, eu preciso sair. Ah, então foi você, hein? Dá uma olhada na sua botina aí. Não precisa ir lá pra fora, não. Isso aí é coisa que acontece. Vocês queriam falar comigo, é? Mas é claro que nós queremos, papai. Bem, então vamos direto ao assunto. Deixe que eu falo. A sua filha também trabalha em circo, não é? Trabalha. O meu filho não sabe fazer nada nessa vida. A incompatibilidade de gênios seria inevitável. Mamãe, o futuro ninguém pode adivinhar. Não, dona. Vão se dar bem, sim, porque a minha filha gosta muito dele. Ele também me agrada muito. E, psicologicamente falando,
O que interessa em tudo isso é o amor, né, doutor? O importante é saber se eles realmente se amam. Ah. Olha, se eu não amasse, eu não me casaria. Veja bem, meu filho. Essa gente de circo é diferente. Espera lá. Diferente por quê? Não tem diferença nenhuma, dona. O mundo é um grande circo. E tá cheio de comédia, de drama, de tragédia. E muito palhaço trabalhando de graça, viu? Bem, mamãe. O senhor Betão veio aqui apenas para acertarmos os detalhes do casamento. Agora, se devo ou não casar com Cláudia, eu acho que isso compete a mim. É. Está bem, meu filho. Mas se já estava tudo decidido, não precisava ter nos consultado. Ô, grossura. É desse jeito que a senhora fala? Nós viemos aqui com educação para acertar esse negócio. A senhora fica dando coisa e vai levar coisa também. O senhor desculpe, mas ela mesmo deixa a gente nervoso. Bem... E, da nossa parte, não há objeção nenhuma. Pelo contrário, desejamos que eles sejam felizes. Mas como, Henrique? Isso não é assunto que se decida assim com tanta rapidez. Afinal de contas, Geraldo é filho de família. É, e a minha filha é filha de chocabeira. Só desculpe o que eu falei, porque a senhora também disse o que quis, escutou o que não quis, né? Chumbo trocado não dói. Até logo. Gostei do seu, você é pra frente. Você vai ficar aqui ou vai... Não, eu vou acompanhar o senhor de apoio. Mas sua mãe é bem quadrada, hein?